bambía na entra miluía Mar na Ruía a somalia Er los a até y diantero de tudo sodio farbudo y cau la sal junta de bole na musa de céu apaga are y solí el voyón. Patate, formento, filiano, con e non riso e folvento, filerano, creando come un ron poi quando sento un coloro parlare la sabbola, la rincitata, e dico sui passeggi a fare così, e tocca come vi che sono rubia.

a tutti quanti spete que cavo vi o qua que lora cocita me vedo manco valtre ma valtre me vede boa noite a todos né eu disse assim que eu vou tirar o óculos que assim eu consigo enxergar menos vocês mas vocês conseguem me ver melhor essa é a nossa primeira oficina de detalhar ao vivo toque aqui como eu disse como eu hoje já mencionei lá no Deixa eu arrumar minha câmera aqui, né? Mencionei lá no, nos grupos, enfim. Vai ser algo bem informal um bate-papo, né? junto contigo. E eu espero que você comente, que você pergunte se você tiver dúvidas. Estarei aqui para conversar hoje, explicar como funciona essa tal de oficina de italiano. Eu falo em português já que é, temos aqui pessoas de todos os níveis de conhecimento, e ao contrário dos vídeos do canal que a gente traz somente em, em, em italiano, né? Esse vídeo estarei falando em português e aos poucos a gente vai estar evoluindo para o italiano. Bom, primeiramente eu quero saber de vocês: como é que tá chegando o áudio, tá legal? Porque eu consegui ouvir a música antes, né? Aquela música que a gente tinha aliás, El Ritorno. Do Valdir Anzolinho, uma música muito bonita, né? Mas é... eu percebi que tava com eco. Eu espero que não esteja esse eco na minha voz agora. Deixa eu tentar ouvir aqui, tá, gente? Só me desculpem aqui, mas eu preciso ver como é que tá o áudio. Aliás, vocês podem também comentar aqui, né? Para ver se tá chegando legal o, o áudio, né? Deixa eu ver aqui. O pessoal já tá comentando, olha só. Tem aqui o Alisson Vivan. Ô Alisson, boa noite. Tchau a tutti, né? Tá chegando legal o áudio, gente? Antes da gente começar, então vamos, vamos definir isso. A imagem, o áudio tá bacana? Fábio da Lobo, boa noite, é... Tchau, saluti dal Veneto de Belum. Cru cru Cruquioli. Pensa Cruquioli. penso que é assim que se fala. Tchau, Um abraço dal Brasile. Ana Miranda, boa noite. Alfredo Francisconi, boa a tutti amici. É, também nós temos aqui o Tutto Aposto, posto, né? Elton Estrada, áudio perfeito, obrigado, áudio. Obrigado, Aldo. Obrigado, Elto. Era isso que eu queria saber, né? Lourdes Vitali, boa noite. Vânia Tedesco, boa noite. Essa luta é e São Joel, ah, o Joel, né? Ele, o Joel, ele comenta com a conta da, da Vânia, tá certo? Um abraço, abraço juntando os vídeos, né, lá de Concórdia, Santa Catarina, capital dei lavori, próprio de que fabel uh, que Fabel, portando avante a nossa cultura italiana. É, traduzindo para quem não entendeu, então o comentário do Joel a cidade de Concórdia, Santa Catarina, capital dos trabalhadores, próprio daqueles que levam adiante a nossa cultura italiana. É, eu vou só falar um pouquinho em italiano aqui para os amigos da Itália e eu já volto para o português, tá bom? Gente frade da Itália, scusate se em eu parlo em português, é porque questa è é una lezione de italiano, um ensinamento de italiano, allora bisogna que eu parlo em português para que tu te possa capire. Scusate volte da Itália, próprio da vera Core E. É, poder sempre continuar a vardar em nosso vídeo normal do nosso canal, sempre em italiano, tá bem? Voltando agora para o português, então o Justino Volpe confirma que o áudio está perfeito. né? Daqui a pouquinho eu vou mandar mais abraço, senão o pessoal vai deixar de assistir quando já ouviu o seu abraço. <laughs> Bom, gente, então é o seguinte, a nossa, essa é a nossa primeira oficina de italiano é, livre. Nós vamos ter todos os meses uma oficina de italiano na última semana de cada mês, Possivelmente na sexta-feira às 20 horas... A última sexta de cada mês... A gente vai estar... Já está definindo isso com os membros do canal... Aliás, eu já vou explicar o que é... Eh, e como você pode ser um membro do canal... Nós já temos 10 membros... Um abraço para os 10 primeiros membros... E desses 10 membros... O único que eu não tenho contato... Foi o primeiro, inclusive... O primeiro membro do canal... Um tal de Fiorindo de alguma coisa... Então, Fiorindo... Se você está assistindo essa live... Entre em contato, comente-se lá Esse esse vídeo que eu deixo no meu WhatsApp para você entrar em contato comigo E eu posso te colocar no grupo dos membros do canal é, Já falo sobre Como você pode ser um membro Mas enquanto isso eu vou dizer Todos os meses nós vamos estar fazendo Uma aula ao vivo de italiano Onde vocês podem perguntar tudo o que vocês quiserem O que a minha cabeça não sabe Os dicionários do Lusato vão ajudar <laughs> Né? E a gente vai ter sempre, claro um é, Um certo cronograma para a gente seguir, né? E conforme as dúvidas vão surgindo a gente vai respondendo. Aliás, hoje quero mandar um abraço pro Avelino, que é um dos membros do canal. Ele deu uma sugestão maravilhosa para a gente poder estar uh, colocando em prática, né? E poder ensinar melhor o italiano aí para quem está começando, para os novatos, que é a gente pegar um texto, né? E ler. Linha por linha, pausadamente, explicar a pronúncia e depois fazer a tradução. Essa é uma ideia fantástica. Bom, gente, então é o seguinte: antes mesmo de eu explicar como que você pode ser um membro, vamos falar um pouquinho do nosso italiano? E eu vou estar tá fala falando assim de um modo bem é, geral, porque eu sei que aqui tem pessoas de nível avançado, tem pessoas de nível intermediário e tem pessoas que têm bem pouco contato com o italiano. Então, primeiramente, é, vamos diferenciar aqui o que é o talian, o que é o italiano, o que é o vêneto, né, para não não causar dúvida para quem não sabe. Quem já sabe, já está cansado de saber, só vai confirmar comigo, pode até discordar ou acrescentar algo nos comentários. Daqui a pouco estarei lendo os comentários também. Então, o nosso talian, ele é originado principalmente do dialeto vêneto, mas ele não é o dialeto vêneto. Uh, ele é formado pelos dialetos do norte da Itália, Trentino, Cremonese, Friulano, Veneto e assim por diante, né? Vicentino. Então todos os dialetos do norte, porque quando os imigrantes vieram da Itália para o Brasil, aqui precisava se de mão de obra que trabalhasse mesmo, né? E os pessoal do norte da Itália eram conhecidos, né? Por fama de trabalhadores, lauradores. Então eles precisaram vir para o Brasil. Vindo para o Brasil, a gente costuma dizer assim que o italiano nasceu no, no porto de Genova ou no nel bastimento, que é o navio que trazia os imigrantes né, da, da Itália para cá. Por quê? A necessidade de comunicação entre os vários dialetos e aí então dá para se dizer que surge a nova língua chamada Talian. Nós aqui no Brasil a chamamos assim, né? É, apesar de existir muitas controvérsias, divergências, há quem é, não gosta da nomenclatura italiano, os próprios vênetos não gostam que a gente chama de italiano, porque eles é, dizem que é associado com o italiano, que seria o italiano no caso. Né? É, enfim, mas é, isso precisaria de uma aula só para falar de, de, de nomenclatura. Mas, enfim, o nosso italiano então, é constituído por essas línguas todas. O italiano da Itália, ele foi fundado aí lá na unificação da Itália, é, principalmente do dialeto toscano de Florença, né, por causa do Dante Alighieri, um escritor muito famoso, muito prestigioso na época. Então, é, por ser também uma região mais centralizada da Itália, do dialeto toscano formou-se o italiano. Então, o Veneto, que é a base principal do nosso é muito mais velho do que o dialeto que formou o italiano. Até porque a República Vêneta, que foi república, foi país, né? Isso muito antes da Itália, muito antes da Itália. Bom, voltando a algumas diferenças, né? O, o a maneira de falar do nosso italiano com o vêneto é muito parecida, muito mesmo, tem muito contato com os vênetos. E o que se difere, o que difere um pouco é da escrita. E aliás, eu vou aproveitar, vou pedir uma coisa aqui para vocês, Uh, deixa eu ver se eu consigo fazer. Tomara que não dê nenhum problema aqui na live. Eu queria mostrar uma. Hum, hum, hum. Bom, melhor eu não ariscar fazer agora. Porque pode seguir que dá problema ou não. aqui, né? a diferença do veneto pro português você perceba que a pronúncia é a mesma, porém a, a maneira de escrever é diferente. e antes da gente dar continuidade, tem uma notícia fantástica e eu quero parabenizar o pessoal da linha de frente do italiano. quero parabenizar a sodita, as entidades e, e o pessoal do grupo cuca em a escola de italiano. cumprimentar aqui o juvenal dal castel a Loremi, eh, Loredian, pessoal da linha de frente, com um grandíssimo projeto já aprovado, tem novidade aí e está saindo a nova gramática do italiano, a nova ortografia. Eu andei comentando dias atrás que o italiano iria passar por uma reforma ortográfica, digamos assim, né? E o Juvenal, a Loremi, o pessoal está trabalhando desde agosto, todas as noites, varando madrugada das 9 da noite até as 3 da manhã da madrugada para concluir a gramática do italiano. E ela foi concluída agora na última segunda-feira dia hoje é hoje é quarta, 6/54, né? Segunda-feira dia 4 de janeiro, a gramática foi concluída, foi para diagramação. Vai dar um livro, gente, de 500 páginas. 500 páginas da nova gramática do Talian, um livro com uma estrutura eh, física bem consistente, bem profissional, mesmo show de bola, top de linha. Então, tem novidade chegando aí. Eh, em breve, vamos ter os livros já impressos e muita novidade que vai eh, facilitar a vida de todos que queiram aprender o talhar. E por falar em aprender italiano, gente, qualquer língua a gente aprende praticando, né? A gente aprende é, falando, a gente aprende ouvindo. Então, ouçam bastante músicas, leiam textos, tem vários é, sites aí também, o site Brasil Italiano, mas outros sites também que trazem cultura italiana, italiana, melhor dizendo, né? E Então, ler é muito bom, ouvir é muito bom, a música também é interessante. E para você que está. Caindo de paraquedas, que é novo no italiano, já vai uma dica sensacional: a questão de pronúncia, uma regra que você deve levar para a vida toda. Nunca, jamais, não existe a pronúncia an, nem no italiano, nem no italiano, assim como outras línguas, o espanhol que também não tem, é sempre an. Então você vai dizer que você está aprendendo italiano e não italiano. Não existe italiano. É, se você fala que você fala italiano, é porque você diz, você está falando em português. Eu falo em italiano, por exemplo. né? Agora, se você vai estar falando em italiano, Me parlo italiano ou me parlo italiano, né? no caso, eu falo italiano. Então não existe an, já é a primeira regra, e assim ó, pode parecer estranho para vocês que só falam o português: falar an, doman, que significa amanhã anca que significa também uh, ancora que significa ainda uh, então assim an sempre an nunca an é estranho se vocês falarem an para quem fala o italiano para quem fala o veneto ou para quem fala o italiano se ouvirem a pronúncia an ficou feio aí já já lascou-se né gente e agora então eu quero falar um pouquinho da questão do, dos membros, antes da gente dar continuidade. Muita gente tem interesse e quer saber como que funciona. Então é o seguinte gente, é uma, uma notícia boa para todo mundo, para nós do canal e para vocês que estão do outro lado. Por quê? Nós vamos estar disponibilizando uma aula, um bate-papo entre eu e vocês. Todos os meses, como disse antes, na última sexta-feira, provavelmente, das 20 até as 21 horas, até as 20h40, mais ou menos isso aí, né? Depois essas aulas ficam gravadas, para quem não conseguir assistir ao vivo, mas o bom do ao vivo é que você poderá perguntar, tirar suas dúvidas. Nós vamos ter um cronograma para seguir, né? Também. E. E tem um grupo exclusivo no WhatsApp que, que é somente para membros. Então, todo o material que será utilizado nessas lives será disponibilizado também no grupo em forma de PDF, de documento, para que sejam armazenados e vocês é, tenham essa aula ao vivo. Em contrapartida, é, tem um custo mensal de R$ 7,99. É isso mesmo, você ouviu R$ 7,99. Né? Então, essa é uma live grátis, obviamente, né? mas para quem é membro, poderá é, optar né, por ser membro do canal pagando R$ 7,99, que é um valor bem pequeno, mas ajuda a gente no canal, né? porque a gente precisa do tempo de preparação das aulas e também é um incentivo para a gente continuar fazendo esse trabalho do. É, levando sempre conteúdo né, no canal Brasil Italiano. E como que faz para se cadastrar? Bom. Embaixo de qualquer vídeo, depois que terminar essa live, vocês podem fazer. Ou eu vou deixar aqui o meu WhatsApp. Deixa eu fazer isso. Esse selo vai mudando. Então é muito bacana, gente. Isso é muito legal, porque é uma maneira de vocês estarem mais próximos. Nós já temos 10 membros. Deixa eu ver se eu vou lembrar aqui de, de. Não, quer saber? Eu tenho um grupo aqui. É só olhar aqui no grupo para não deixar ninguém de fora, né? Deixa eu ver. Os membros. Membros, membros, membros do canal. Nós temos o primeiro, que é o Fiorindo, que eu falei que eu não tenho o contato dele, né? Depois nós temos aqui, de membros do canal, o Ademar Lisô, que eu já comentei. O Avelino, que deu uma dica sensacional, o Cláudio a Edia, o Thiago Bresolin, a Gisele Marcon, lá de Constantina, o Luceto, que é de Cascavel, a professora Denise lá do Espírito Santo. Então, esses são os primeiros membros. Quero mandar um abraço pro Elmo Belorini e a Lourdes também, que vão ser os próximos membros. Já na próxima aula já vão estar junto com a gente também. A Diva Perosa com certeza vai estar dentro também, que eles estavam me perguntando hoje, queriam saber como que fazia né, para ser um membro. E agora eu vou ler mais comentários, tá, gente? Agora eu vou ler mais comentários antes da gente continuar. Alisson, vivam! Jaciano, o áudio sumiu. Isso é sério? Deixa eu ver. Agora me deu um susto. Deixa eu ver. Não, acho que voltou, então. Talvez tenha sumido antes, então. É, deixa eu ver aqui. Hum... Tá, beleza. O pessoal tá comentando. Já já entendi o que, que aconteceu, gente. Quando eu mudo de tela, infelizmente... Infelizmente o áudio muda, mas isso eu vou preparar, eu vou corrigir cero para as próximas lives, tá? Então, obrigado por vocês terem avisado, tá, gente? É... Ah, tá certo. Já sei, já entendi o que aconteceu. Vou dar uma explicada agora, então. Aquilo que eu escrevi lá na tela, gente, eu estava explicando um pouquinho da diferença do Vêneto Protalian. Que com a, o mesmo som, por exemplo, o Z, nosso aqui, né? Z é, que significa é melhor, né? Nós no italiano escrevemos com a letra Z e o Veneto escreve com o X, que tem o mesmo som. X e Z. E aquele J que tinha lá no meio, né? Também tem o um som de I, que é chamado de I longa, né? O I- longa, enfim, que é a letra J. Já no, no alfabeto italiano não existe a letra J. Então está aí uma diferença do Vêneto para o italiano, a pronúncia é a mesma, porém a escrita é, é bem diferente. Então aí está uma, uma diferença grande. É, obrigado, gente, que vocês avisaram aí que o áudio não estava saindo. Então eu nem vou mais tentar escrever lá. Até a próxima aula que eu tenho que corrigir esse problema. É bem que eu falei, né? Se eu vou tentar fazer algo, não sei se vai dar certo, né? Mas eu vou corrigir esse, esse problema já para as próximas lições. Tá bom? É, mas o telefone tá lá. O meu telefone, para quem não tem. Então depois poderá voltar essa live lá no momento em que a tela fica parada e que aparece o meu telefone, pode entrar em contato, pode chamar se tiver qualquer dúvida na questão do seja membro, que vocês não sabem como, como fazer, eu vou estar ajudando vocês. E assim, no, na mesma maneira que não leva nem meio minuto para você entrar, é a mesma coisa para sair, não tem nenhum tipo de burocracia. Então, digamos, ah, fiquei um mês, dois, três meses, não quero mais, não tem problema. Vai lá e cancela a assinatura, tranquilo. Até mandei esses dias nos grupos aí um videozinho explicando, mostrando onde que vai para Sei lá, é bem sossegado. Mas eu quero agradecer então de coração a esses primeiros membros que estão é, se dispondo aí a acreditar no canal, primeiramente, né? Acreditar no canal. E aliás, eu fico muito feliz porque para ter essa opção que na verdade se chama Clube dos Canais, o canal tem que ter 30 mil inscritos. E o nosso canal não tem nem 5 mil ainda, né? Não tem, aliás, nem 4 Tá chegando a 4 mil agora. Nesses dias vai chegar a 4 mil inscritos. E o YouTube, eu acho que acreditou, apostou no nosso canal e liberou a opção Clube dos Canais. Então, gente, obrigado pela força de coração, tá bom? Obrigado a todos vocês, membros aí. E deixa eu ver se tem mais algum comentário aqui pra gente ir seguindo. Nossa, <laughs> perdeu o áudio. É, foi bastante gente que comentou. Vocês são fera, hein? Vocês já avisaram aqui. É... Oldemar Zanuzzo. Que bela roba, questo stato bom, Demos estudar. Jailson sombordinho está funcionando normalmente. Paulo César Zorzi, escusa-me, senhor Ecker, eu oh, perdi o seu WhatsApp porque eu vorrei comprar uma camiseta azul De italiano sem bolso. Ah, tá. Então aqui o Paulo está dizendo, é, perdona-me, me senhor Ecker, né? eu perdi o seu WhatsApp porque eu quero comprar uma camiseta azul do italiano sem bolso. Aliás, gente, se você quer comprar uma camiseta italiana, é outra coisa que aproveitando o, o gancho do Paulo. Depois, quando eu terminar essa live, vocês voltam. Agora vocês não vão conseguir voltar, né? Mas depois vocês voltam. Tem o meu WhatsApp, me chamam lá que eu criei um grupo exclusivo. Para quem quer camiseta, você já conhece a camiseta? Se não conhece, entra no grupo sem compromisso nenhum, tá? Para vocês verem os modelos que a gente está desenvolvendo. E ela vai sair agora, provavelmente na última semana do mês de janeiro, a camiseta, tá bom? Camiseta do Italiano. Já temos o valor também. A camiseta Polo, assim como essa que eu estou usando, ela fica R$55,00 mais frete. E a camiseta com a gola normal, a gola redonda, né? Ela fica R$45,00. Então é um lote que a gente sempre faz. Umas duas vezes por ano, três, dependendo. Às vezes as pessoas me pedem, ou oh, vai sair mais camiseta. Então já era, na verdade, cara, eu acho que uns 8, 10 meses que tinha muita gente me cobrando, oh, eu quero camiseta, não vai sair, não vai sair. E até que a gente fez um grupo de novo agora, pra gente discutir tamanhos e tal, tudo dentro daquele grupo. Então, se alguém quiser camiseta também é uma opção, tá bom? Tá lá. É, daí eu, sem compromisso, pode entrar pra mim mostrar os modelos bem certinho e assim por diante. Continuando. É, beleza, eu, David Luiz, boa noite a todos, que bom aprender italiano. Se não fosse o jaciano, o dialeto ia se perder com o tempo. Buonanotte a tutti. Lembrando, gente, que essa live aqui não é exatamente uma, uma uma lição, né? Porque eu tô mais explicando como que vai funcionar as aulas do que falando em, em fim do italiano. Mas ainda pretendo falar mais um pouquinho. Fábio Daló mora aqui em Cristiúma, em torno. É, temos várias cidades, todas com influência de várias regiões do norte da Itália. Percebi uma diferença em algumas palavras, por exemplo, meus nonos falavam panfa, forfei, foque, e aqui todos se falam pança, no meu caso, porcei, para dizer porco, eu também falo assim, né? e soque, ou soco. E aí tem Suca, né? Que é a moranga. É, é interessante. E tem também sinônimos, né? É, o que a gente tem que entrar num consenso aqui é a questão de escrita, por isso que a nova gramática vai estar ajudando. Porque, por exemplo, para você dizer o palito de fósforo, né, tem várias maneiras de dizer. Eu quero que você comente aqui como que você fala. Você que já fala italiano. Mas você pode dizer sofanei, você pode escrever fuminante, você pode escrever fiamifre. Todos são sinônimos, nada está errado. Só que a maneira de escrever aqui é que tem que seguir aquelas regras, né? A regra do DI e DI. Quando que é DI, quando que é DI. Aliás, isso vai ser visto na próxima aula. Quando que é TI, quando que é TI. Porque tem TI, tem TI. Tem DI e tem DI. E não pode trocar porque fica feio. Só um exemplo. Se você falar rádio e se você falar rádio, tem diferença? Rádio é aquela que você ouve. Rádio. Rádio. Na saeta? Mas daí já é italiano, na verdade, né? Mas enfim, já, já dá para ver que já muda. Ah, eu falei saeta? Um raio, né? Um raio. <laughs> Continuei falando em italiano. Porque na, na verdade, em português, o um raio, né? No italiano, na saeta. E no italiano, um, um rádio. Seguindo os comentários aqui. Um, é, Olês, você lembra de mim, lá da escola. É, lá tem um, um tempo de ensino. Cauê, Cauê, Cauê. Lá de Ronda Alta? Eu acho se é lá da Ronda Alta, eu lembro sim. Lembro sim de você. A gente fez, a gente fez quatro meses de curso de italiano lá em Ronda Alta. Eu ministrei um curso presencial. Foi muito bacana, bacana. Cana show de bola. O professor Valério, que com certeza está nos assistindo, participou também. A Tarciana Manfrim. A Thaís, com nove aninhos. Enfim, foi muito massa, porque além da gente aprender, a gente se divertia. No final de cada aula, o professor Valério levava um vinho gostoso. Alguém levava alguma coisa de comer, a gente conversava. A gente interagia com música. Aliás, música é uma maneira sensacional de aprender também o italiano. Edson Favreto, abraço, Jaciano. É isso aí, ó. Gabriel. Você não é polaco, hein? Polonês, Gabriel Salvikowski. Opa, sou do Chopinzinho, Paraná. Ô, oh, vizinho daqui, ainda há alguns ventos aqui. Alguns de nós preservam a língua. Gabriel, eu tenho familiares em Chopinzinho, tenho o meu tio, Neusir Eker. É... estrela gaúcha acho que é o nome do local, se eu não estou enganado. Tem a tia Neiva Ecker, todos é, não, a Neiva já é casada, Deixa eu ver, Neiva Copik, Cop, né? Tem a tia do Nilde, tem. Enfim, tem toda a primaiada na Chupinzinha. Tem parente de monte na Chupinzinha, aqui pertinho da gente, né? Que legal. Então é isso, gente. O Vêneto, o nosso italiano, ele tá ganhando uma força incrível agora com a revolução da gramática, chegando um livro completo com 500 páginas, onde a gente vai poder se, se apegar a ele sempre que a gente tiver qualquer tipo de dúvida. Tô sempre com os dicionários aqui também, para aquilo que a cabeça não ajudar. É, hoje, inclusive, o. O Fábio, oh Fábio, não sei se tu viu meu, meus áudios ali, mas depois você pode ouvir. O Fábio me perguntou uma palavra, stroncio. Quero aproveitar aqui, ó, vocês que vou desafiar o pessoal, mas é, que, que são um nível hard, né? São nível avançado do italiano. O que, que é para você um stroncio? Aí eu, eu falei pro Fábio, bom, para mim eu sei um stroncio ou também pode ser dito um stroncio. O que, que é um troncio É uma pessoa sem serventia, um traste, um jaguar, um cara que não vale nada. Então, um né? é um stroncio, né? A mãe mesmo, às vezes, dizia pra gente, brincando, ah, tem sim um tronços tem. Então, uns um tronços, seria uma pessoa sem valor nenhum. Aí ele me perguntou stroncio, que nesse caso se escreveria com C, e não com S, né? Aí eu já não sabia, não encontrei no dicionário do... Do lusato. eu não encontrei a palavra strontio, não tem no dicionário então se alguém souber o que seria um strontio, pode comentar aqui, tá bom gente? E aproveitando uh, algumas palavras que lembram, no caso strontio até ele me mandou uma piada que o cara contava onde ele usava a palavra strontio uh, eu acredito no contexto da piada que seja um strep, né? Um strep e por falar em strep, aí vem um tropo o que é um tropo o estropo é um tropo é uma rolha, né? Um cavastrópolo, por exemplo, é um saca-rolhas. Então, estropa vime. Um estropo é uma rolha, né? E aí, por exemplo, tem também os tropos seriam um, teriam um sinônimo que seria um cavitio, né? Que é algo para trancar um buraco, não necessariamente uma rolha, mas aquilo que usa na saída das pipas, o pessoal que trabalha com vinho já sabe, né? O cavitio. É... Infelizmente eu não estou com o áudio funcionando, senão eu ia escrever para vocês. Mas na próxima aula eu vou estar escrevendo tudo isso que eu falo, que queria fica mais fácil, vocês ouvem e já leem para não ter, é, para saber como que escrevem essas palavras. Então aí são coincidências porque são palavras parecidas, nas né? que seria vimes tropa é, singular vi, uma vime no caso, né? É, Tropo de, de mufolo rolia Feita de sabugo. Olha só, coincidência é legal, Fábio. Interessante essa tua dica aqui, ó, porque você chamou o sabugo de mufolo. Para mim, sabugo é bótolo, bótolo, né? É, então é interessante. Daí tem a, e já outra palavra parecida seria o buti que seria brotos, né? E ranabuti que seria os girinos. Então são palavras parecidas. Mas é legal. Você falou aqui mufolo, né? Múfolo... Legal, sabugo, um sinônimo para sabugo, ó. Eu aprendi mais uma palavra agora. Uh, David Luiz, te acompanho sempre, Jaciano. Aprendo bastante. Obrigado, David. Um abraço, cara. Paulo César Zorzi. Me piace mangiare grostoli e ancafortaia. Ele diz que gosta de comer cueca virada, né? O grostoli e ancafortaia. Fortaia para o português seria um omelete, né? É claro que o omelete brasileiro não é o mesmo que a fortaia do italiano porque o italiano acrescenta de tudo, né? Acrescenta na fortaia ovo, queijo, cebola. Uh, cara, a gosto, né? Cada um tem o um, um gosto e vai colocando o que conforme a criatividade manda. Uh, olha aqui, o Fábio completando que o sabugo também bótulo ma, ma, é monhole ou é monhole? Acredito que seja monhole, né? Porque se fosse monhole teria cento no o. Uh, também aqui, deixa eu ver, Av, Avani, Recchia buzina, será mamma são mama, uh, ah, mama de Fabio, mostrou com a tutti, ó, oh, é tu isto uh, Gabriel, quem regula o italiano? Vendo vendo lá da Itália as regras. Boa pergunta, fantástica pergunta. Bom, não é uma pessoa que regula o italiano. Mas sim um grupo de pessoas. Nós temos hoje entidades registradas, por exemplo, a Sudita que é a Associação Nacional dos Difusores do Italian... hoje na presidência do Juvenal Dalcastel, da ele que está na coordenação, mas com, como é uma entidade, ela passa por é, troca-se, né? A, a diretoria, enfim. E, e aí existe a Fibra, existe a FEIBEMO, uh, existem várias associações, né? Que, que regem o italiano, que dirigem o italiano. E, por exemplo, agora, há, pouco, há poucos meses atrás, com esse projeto é, Cucanha, Escola de italiano, aliás, já serve, vai uma dica Cucanha, para quem não sabe o significado, é, depois eu volto no, no assunto que eu estava falando, tá, gente? Mas Cucanha, quando eu o lá no começo, pela primeira vez, eu pensava que era, me desculpe a palavra aquele negocinho da cadela, porque canha é uma cadela, então pensar cu canha, você entendeu, né? Mas não é nada disso. Cu canha significa riqueza, significa tesouro, algo bom, tá bom? E cu canhas italiano... Voltando para a ideia, né? Quando surgiu esse projeto, que vai ser, inclusive hoje, até vai uma notícia. Eu não vou falar muito sobre isso porque eu posso falar bobagem. Mas teve hoje um congresso internacional. E o Talian foi apresentado esse projeto no Chile. No Chile. Parabéns mais uma vez para esses pessoal da linha de frente, Juvenal, Loremi. Né? A Loremia é do CVEP, do CVEP aqui do Paraná, que é o Centro de Estudos Vênetos do Paraná. E o Juvenal, o presidente da Sudita, que é a nível nacional. Então, como eu disse, são várias as entidades. E, agora, há poucos meses, com a aprovação do projeto, também foi. Registrado né, nas marcas e patentes a logo oficial dos difusores do Talian. Então o Talian agora é, tem logo registrada como patente e para quem não sabe. O talian em 2018, em novembro de 2018, num evento que aconteceu em Foz do Iguaçu, recebeu o título de Patrimônio Imaterial, referência cultural linguística. Então, junto com outras três línguas indígenas, o talian foi a primeira língua estrangeira no Brasil a receber esse título. Agora, inclusive, o, os alemães, onze, que eu acho que é assim que fala o dialeto alemão no Brasil também está buscando esse, esse reconhecimento, né? E no Rio Grande do Sul, por exemplo, já é língua cooficial há alguns anos, já é segunda língua oficial de alguns municípios, como Serafina Correia, é, Flores da Cunha, se não me engano, também Caxias. Caxias estava naquele processo, não sei se foi aprovado ou não, mas vários municípios já têm o italiano como língua oficial. E essa gramática que está sendo feita agora, desenvolvida né, é, por esse, esse pessoal da linha de frente, ela foi baseada em. Eu não vou dizer o número exato agora porque eu posso falar bobagem, mas se não me engano foram mais de 100 livros escritos, né? Mas eu acho que até mais. Depois, quando eu tiver tudo isso em mãos, nas próximas lives eu vou estar trazendo em números mais precisos. Mas foi pego todos esses livros, os principais escritores do Talian, Rovilho Costa, é, o Batistel, o, o Lusato, esses, enfim, né? Os mais top ali... Foram pegos todos esses livros do italiano, todos os escritores, inclusive eles vão ser mencionados nessa gramática toda que está saindo. E, até inclusive, se tiver alguém da linha de frente que possa comentar aqui embaixo com algo mais, mais né, concreto para mim falar, eu agradeço. Tá bom e em cima de todos esses livros como tem diferenças aqui diferenças ali de, de escrita né nas palavras um é, escreveu mais de um jeito um de outro foi pego o que a maioria seguia né o que a maioria seguia e aquilo que mais se encaixa porque é, apesar de se falar o italiano praticamente igual o veneto muito parecido ele se assemelha mais ao italiano na forma de escrita né porém ele não tem as letras duplas que o italiano tem. As únicas letras duplas do italiano, para quem não, não tem contato com a língua, são dois S's, né? Por exemplo, para dizer uma casseta, una cassa, que significa uma caixa, e também pode ser dito na scatola a princípio, né? Mas uma caça com dois S, una casa com um S só, que é a casa, né? Assim como o português. Então, no italiano nós só temos dois S e tem também dois Is, mas é para um caso específico. Quando a gente vai fazer, a gente tem uma palavra masculino terminado com i o singular. Quando ela passa para o plural, ela perde o o e ganha um i. Por exemplo, "-vetio", que significa velho, né? "-vetio", v e c i o, "-vetio". E se nós formos falar velhos, então aquele último o sai e entra um i. Fica veti, com dois i's no final. V-E-C-I-I, -I, ok? Mas a questão dos dois I's parece que vai mudar agora com a nova gramática. Então eu não vou nem me aprofundar muito no assunto. Seguindo aqui com os comentários, gente. Uh, mas ó, oh, Gabriel, parabéns pela tua pergunta. Foi muito legal. Uma pergunta bem construtiva, bem interessante. Andar a cucho, ir dormir. É isso aí, andar a... Not... Eu acho que vou ter que botar o óculos aqui. <laughs> Eu não queria que vocês me vissem de óculos, mas não tem jeito, né? Vocês vão ver sempre nas aulas privadas depois. É, andar a noda. Ir nadar. Ah, sim, nodar no ar, né? No ar também. Andar a esbrindolón. Ir à festa, né? Ir à safadeza sem rumo. <laughs> andar as stros, Ir à gandaia, rastejar. Andar de quatro. Olha só. E voltando no andar de cútil, né? Ir dormir. Andar a cutio é, O cucho é o berço, lacuna, né? Então, o berço do, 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 do italiano o berço do bebê, de criança, né? Que a gente fala em português berço. No italiano, cuna, lacuna, o cuccio. Aí vem o tchúcio, que é outra coisa, que daí é a chupeta, né? Já que estamos falando de bebê. É, Paulo César Zorzi, l'unica sopa que me piace é la sopa verde agnolini. Uma curiosidade aqui, então, para quem não sabe, já aproveitando, sopa em italiano, a gente diz menestra. E para dizer concha em italiano, minestro no masculino, tá bom? Só uma curiosidade. Sou Sopalanholine, muito boa, né? Legal. É, somos um dialeto do Vêneto ou uma língua separada? Não, não somos dialeto do Vêneto, tá? Nós somos uma língua separada com registro oficial. Enquanto o Vêneto não tem status oficial de língua, nós, italianos, é, já temos bem mais evoluído, bem mais na frente né, do que o Vêneto nesse sentido. Eles estão lutando lá, mas estão enfrentando muito mais dificuldades do que a gente aqui no Brasil. Então o Italiano, eu acredito que você tenha chegado um pouco depois, né, Gabriel? Ele, apesar de ser 90%, é difícil a gente dizer. Tem uns que dizem que ah, é 90%. Não, é 86%. Não tem como, gente. É impossível você dizer a porcentagem de vênus que tem no Italiano. Por quê? Aquilo que eu falava antes, enquanto eu digo sofané para fósforo, você, você pode dizer fulminante, outro pode dizer fiamífero, e cada um vendo um dialeto diferente. Então é impossível dizer não, o italiano tem tanto por cento cravado de Vêneto. Isso não existe. Se alguém falar o um número preciso, Tá mentindo. Não tem, não existe. Porque cada região do Brasil, no do, do próprio Rio Grande do Sul, que é o estado que mais fala italiano, você vai na Serra Gaúcha, fala do um jeito, você vai no norte, fala do outro. né? Dentro da, da minha família, por exemplo. O meu pai, claro que o meu pai fala pouco italiano, mas eu digo pro lado da família Ecker, eles falam de um jeito. E já pro lado da mãe eles falam do outro. A mãe fala, por exemplo, assim, ó, é, por exemplo, eu vou dizer assim, eu vim, mi son Eu digo assim, mi son qua para ensinar a voadre, ou seja, eu vim aqui para ensinar a vocês. Já a mãe diz, mi son com o t mudo. Mi son vinest. O que mais? Ou até inest, nem o V diz. Tanta gente diz assim, a missão inest qua. Então, assim, são N formas de se falar. E isso tem a ver com os dialetos que compõem o italiano. Então, não tem como a gente dizer tanto por cento do vêneto. Mas é a maioria, tá? A maior parte, desculpa, do nosso italiano é, sim, constituído pelo vêneto e com a, a, a mescula, né, com a mistura desses outros dialetos. É, continue perguntando, tá, gente? A nossa live tá muito boa. Era para mim ter encerrado com meia hora, mas já que tá legal, dá para ficar mais um pouquinho aqui, tá? E para vocês que chegaram por último, antes de eu responder as últimas perguntas aqui, esse é, essa é só uma abreviação do que vai ser as nossas aulas. Todos os meses, a última sexta-feira de cada mês, às 8 horas da noite. Quem não pode assistir ao vivo, depois vai ficar gravada e por apenas R$ 7,99 por mês. Essa é uma aula grátis, uma demonstração do que vai funcionar, que a gente vai estar sempre respondendo perguntas e dando sequência com as aulas. Então, quer aprender a falar italiano de uma vez por todas? R$ 7,99 por mês só. Beleza? Seguindo então aqui a, a, as respostas, né, deixa eu ver onde que eu parei, Jaciano, já, já comprei teu um material impresso, precisamos de mais materiais, como dicionário e gramática, como consegui-los, é, Igino Falqueto, né, Igino, depois que eu terminar essa live, você volta que eu deixei meu telefone, caso você não tenha o meu contato, e aí eu vou te passar por... Ah, eu vou te passar uns links, que agora nós temos o um curso 100% online, que dele vem sendo atualizado de tempos em tempos. Bacana, hein? E você pode ser um membro do canal e ter essas aulas como essa, ao vivo, tá? E depois eu vou estar tá disponibilizando o um PDF usado nas aulas lá no grupo do WhatsApp. Alfredo Franciscone, meu nome é Parla si, Não me é fácil a Parla Brespa pela Coa. Acho que se escreve assim. Tiapar, só faltou o tiapar, tá? Noemia Fátile, la labrespa pela coa. Ou seja, não é fácil pegar a vespa pelo rabo, né? É isso aí pra ver, né? Mas tá mais ou menos essa forma de escrever, tá? Deixa eu ver aqui. Uh, onde é que eu parei? Nossa, quanto, quanto quanto, recado! Não posso deixar ninguém, não posso deixar ninguém de fora aqui. Meu Deus do céu, vocês estão ali comigo. Uh, onde é que eu parei aqui? Aqui, achei. Dulce Favretto... Ou é Dulce Favretto, né? Se for aqui no Brasil é Dulce... Se estiver na Itália é Dulce... E Gino Falchetto... Aqui na região... Temos muitos que falam ainda o italiano... Mas são os mais velhos... Os mais novos que tiveram contato com a língua... Entendem, mas falam quase nada... Por isso querem resgatá-los... Isso é muito bom... Inclusive nesse projeto do cucanha tem jovens cara fiquei muito feliz tem uma jovem de 22 anos que fala muito bem o italiano um outro rapaz lá acho que de 28 se não me engano isso é muito legal eu tô com 35 anos por curiosidade é... David Luiz tem palavras que são iguais do vêneto e do italiano parecidos sim boa pergunta essa tua David sensacional aí até inclusive é, eu tenho feito alguns vídeos aqui no canal em italiano que se chamava Quatro Parole em Quatro Línguas, depois vocês podem pesquisar. Que eu fazia uma live com um Vêneto da Itália, e a gente comparava quatro palavras nas quatro línguas. Então tem muitas palavras que o talián é igual ao italiano e não ao Vêneto. Porém, tem palavras que é ao contrário. Vamos usar alguns exemplos aqui. Cadeira do português, né? No italiano a gente é descarga, e no Vêneto a gente é descarga. No italiano é sedia. Então já percebo que o italiano é diferente. Porém, deixa eu ver se eu, eu vejo se eu lembro de alguma que que é igual ao italiano. O número 2, né? A gente costuma dizer due. É, no, no italiano, due, né? No italiano também é due. Já no, no Veneto se usa do. O número 6 também, é, pelo menos a maioria, fala como o italiano. para dizer sei, sei. Né? No Veneto se usa SIE. Que mais? Uh, mas tem palavras mais mais extensas que agora não me vem de cabeça. Eu sei que tem muitas palavras que são exatamente iguais à do Vêneto. Só se escrevem diferente, tá? Nem todas se escrevem igual. Porque o Vêneto, por exemplo, não usa nenhuma letra dupla. E a letra Z, tudo que tem som de Z vai o X. E muitas vezes o que tem som de I usa-se o J. Por exemplo, é, para dizer raiz. Né? Raiz Z. A gente usa um, um S porque é entre I e E, entre vogais. Então, apenas um S. Era Ou radize. É, e no caso do vento usa no lugar do S e usa o J no lugar do I. E assim, estáion, para dizer estação. Estáion né, com a J no Vêneto. Aqui não, a gente usa estáion com o I. É, ou senão estacion com dois S. As duas formas estão corretas. É, mas eu queria lembrar mais alguma palavra que seja mais parecida com o italiano do que com o italiano. É, mas tem muitas palavras que são se falam exatamente iguais a do veneto. muitas palavras. caldo para dizer calor, apesar de que no veneto se usa também calore e, e, e no italiano não, no italiano é caldo, então é uma palavra que também se parece mais com o italiano quase do que com o veneto. É, fredo segue igual, que é o frio uh, as estações do ano, já aproveitando, né, nós temos primavera, que é igual nas três línguas, só que fala primavera, mais fechado um pouco, né? Primavera. É, autunno, no italiano, no italiano, autunno ou autum, no vêneto, mesma coisa. Inverno é a mesma coisa, no italiano, no vêneto e no português. E no é tudo igual, inverno. E o verão, português, verão. No italiano está, apesar de muitas pessoas terem italianizado o português para um, mas eu já não gosto muito, prefiro dizer está. Né? No veneto também está, e no italiano está. Então aí são umas diferenças. Deixa eu ver se tem mais algum comentário aqui. Uh, tá. Paulo, o único tipo italiano que não me piace é tortei. Não sono troppo amico della zucca. É, o Paulo ele fala praticamente um italiano, tá, gente? Se vocês estão vendo aqui o comentário do Paulo, vocês podem olhar, tá? É comentário público, percebam que ele está usando as letras duplas. Troppo significa massa. No nosso italiano, a gente diz massa para dizer algo muito, demais. Por exemplo, assim, massa piova, choveu demais. Troppo pioggia no italiano. Então, o troppo que ele usa com dois Ps é o massa do italiano, que, que é o mesmo que o muito em português. Zucca, que ele escreveu aqui, é italiano. No nosso italiano é suca, com S e uma letra C apenas. Uh, tibo é manjar é o alimento. Né? Açúcar, ah, esqueci de falar em português, é a moranga, tá? o abóbora, a moranga. E o tibo é o alimento, e no italiano é manjar uh, E o tortei, né? que é o que ele falou. Acredito que todo mundo sabe o que é tortei, uma comida típica. Aliás, eu gosto, eu estava discordado de você. E é, só o Gabriel usou um exemplo: pioggia e piova, exatamente. Muito bem. Piova no italiano, piova no Veneto, pioggia no italiano. Né? É, do dois, isso. Ah, e daí tem a questão também do do, que eu falei antes, até eu acabei cortando o meu próprio assunto, para dizer dois, né? Que o Veneto diz do. Mas aqui no italiano, muitas vezes a gente usa o do ao invés do zo que significa para baixo. É, deriva em zo. Ou seja, de morro abaixo, né? Deriva em zo, deriva em do. Então tem muitos que falam assim. É, Maria Inês Quilante, Bonacera, Maria Inês, é uma professora lá de Antônio Prado. Um abraço, Maria. Que bom ter você aqui. É, Paulo César, de della Stimana, é, le miei noni parlavano così lune, marte, mercure, dobia, vendre, sabo e domenega Então aqui outro comentário do Paulo, ele começa escrevendo em italiano, né? Della, porque com dois L's no italiano é um L só, settimana no italiano, no italiano sti, tira o E e tira um T, é, os dias: Luni termina com I, Marte, MERCURI Dobia, ou também zobia, com Z, Vendre também, tudo certinho: Sabo, DOMENICA, ou DOMENICA também, tá? E Gino falchetto niente, usou até o voto, que legal. É, David Luiz Bru bruzin acho que é igual E Veneto a palavra. Trono também zetutus, né? É, o Brusinho que você fala. Agora você me apertou um pouco. Seria o brondinho não? Seria porque a, a panela da polenta, por exemplo, ela pode ser chamada de calheira, ela pode ser chamada de brondin, ela pode ser chamada de bronzinho de Bronze. Agora, Brusin. Porque brusar significa queimar, um brusor, um queimão, igual um brusor de pele, né? eu me queimei a pele. Brusinho parece que tem alguma coisa a ver com queimar, É um queimãozinho, não sei. Pode me explicar, David? Tô perdido agora, tá? Ah, é, ele já escreveu que queimadinha, é isso mesmo. <laughs> Como é que não estamos tão perdidos aqui? <laughs> Obrigado, David. É isso aí, legal, legal, isso é muito bom. Diva Carniel, que beleza, próprio vero! Dá para lembrar nossos antepassados. Obrigado, Diva. Diva vai ser com certeza uma membro do canal E nas próximas lições, tá bom? Uh, o Gabriel diz assim, ó, a crase na escrita indica a vogal aberta. Boa pergunta, sensacional pergunta. No Talian, quando a gente tem Será que a minha câmera que tá ao contrário ou não? Bom, eu tô mostrando para a esquerda aqui, tá, gente? Não sei se para vocês mostra. Pra esquerda ou não, deixa eu ver, <laughs> eu tenho que olhar no meu retorno aqui. Enfim, quando a é, como o crase do português que tá à esquerda é um acento aberto, por exemplo. Uh, hum, deixa eu ver aqui, deixa eu ver, deixa, eu ver, deixa eu ver, não me, não me falha a memória agora. Uh, então, enquanto eu vou falar do, do outro lado que eu lembro, o acento fechado, que seria como o som do circunflexo, porque. Né? Então, a gente vai. Inclusive, eu vou trazendo uma aula. Todas as paroxítonas, proparoxítonas, enfim, aquelas que levam e aquelas que não levam. Mas no caso do perquê, é terminado em vogal e acento fechado, leva o acento para a direita. É meio que o contrário do português. Assim como, digamos, o, o é do português é, seria um E no italiano. Então, porquê vai o acento para a direita. É, nossa, não vou lembrar nenhuma para esquerda agora, mas daí sim. Tem o Dizu, mas Dizu não é difícil de explicar porque um U, né? o Dizu a gente usa a crase a esquerda, porque é um acento forte. Mas eu queria usa, lembrar uma palavra com um E. Alguém me ajuda a me lembrar aqui, gente? Pelo amor de Deus. É... Não sei, não me veio nada em mente agora. Café! Mas café é uma palavra tão simples: o café é café também e escreve com a crase, assim como a crase do português, e significa é. Beleza? Então são só as únicas duas formas De acentuação no italiano, não tem outra é, hum, beleza senhor Ecker Sacarola é a frigideira A frigideira pode ser dita também a, Na padela né? E pinhata é a panela Pinhata, panela A padela seria a frigideira ou aquela A caçarola, né a, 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 a Mais baixinha assim, padela Beleza? É, de, estou falando de São Paulo Capital, hein? Olha só que legal é, Fábio, frigideira que se fala farçoura também, isso, padela, olha aqui, ó, Fábio já complementou o que eu tinha acabado de dizer. Gente, é, essa live era para ter durado apenas meia hora e já durou uma hora, eu me estendi bastante, mas eu gostei, eu fui viajando assim na, na informação. E para vocês que chegaram tarde, chegaram agora, querem assistir essa aula todos os meses? Então. Comentem aqui que eu vou entrar em contato com vocês. Depois que essa live terminar, tem uma altura da live que eu deixei o meu, o meu WhatsApp. Eu não vou fazer isso de novo porque vai ficar mudo, tá? Vai ficar mudo. Mas entre em contato comigo que todos os meses nós vamos ter uma aula por apenas R$ 7,99 por mês, né? Então eu tinha R$ 8,00, digamos assim. O pagamento é via próprio YouTube. Se você entende um pouquinho da tecnologia. É só entrar em qualquer vídeo do canal e clicar em Seja Membro abaixo e seguir os passos. Eu já vou receber a notificação que você é membro. Vou te colocar no grupo do WhatsApp, que tem um grupo exclusivo para os membros. E Oito reais, para você é pouco, para mim, como diz ditado de grão em grão, a galinha enche o papo. Eu vou poder me dedicar mais a isso. E o canal cresce. Então, essa é uma forma também de contribuir pro canal. Quero agradecer já aos 10 primeiros membros. Já temos os 10 primeiros membros. Começamos agora há poucos dias. Já temos 10, então, ó. Deus abençoe vocês aí e vocês estão no caminho certo, querendo aprender e perpetuar essa nossa língua. Isso é muito bacana. Então volto a dizer: se vocês tiverem alguma é, dificuldade, ou alguma dúvida, ou algum medo de como entrar, e me chamem. Se vocês não têm o meu WhatsApp, comentem esse vídeo e depois eu vou lá responder e deixo o meu WhatsApp lá. tá Vocês olhem a resposta que vai estar tá lá. Eu vou responder sim, vou entrar em contato com todo mundo. Ou volta esse vídeo em algum momento tem o meu WhatsApp lá escrito, tá? Deu uns bug no áudio, por isso que eu não, não vou mais mostrar aqui. E, mas vou deixar mesmo assim no finalzinho do vídeo, ali, 5 segundos para alguém, ou 10 segundos que, que seja, para vocês anotarem é, o meu WhatsApp. Beleza? que mais que faltou? Acho que seria isso, né? Deixa eu ver se tem mais algum comentário aqui antes da gente fechar. Um piacere para falar te, pian, pian se va va avanti. Ele diz assim: um prazer falar contigo, aos poucos a gente vai longe, a gente segue sempre em frente. É, Boa nota, senhor Ecker, grazie per questo bom curso de italiano. Grazie, Paulo. Essa é apenas uma demonstração aí, na verdade, do que nós vamos ter sempre, a última sexta-feira de cada mês, no modo privado, apenas para membros, né? uma forma de valorizar quem tá valorizando o canal e também não é assim só que você valoriza o canal né você valoriza o canal compartilhando os nossos vídeos comentando ai gente segura só mais 30 segundinhos prometo ser bem breve você sabe é, quando eu pergunto para você quando eu peço para vocês comentarem é, darem o um joinha no canal vocês não fazem ideia do quanto é importante sabe por quê? Porque assim, ó, eu faço um vídeo e ninguém comenta ou ninguém dá um joinha, o YouTube pensa ah, é um vídeo descartável e ele não manda para frente. Agora, se um começa a compartilhar, outro começa a comentar, nem que seja um boa noite lá, né? Outro dá um joinha, o YouTube pensa opa, esse, esse vídeo é bom. Aí ele mostra para outras pessoas que não são inscritas. Então, sempre que vocês puderem, comentem, nem que seja um oi, um olá, um vagaratar <laughs> circula, qualquer coisa será bem vindo tá bom, gente? Um abraço a todos, uma ótima noite e desde já um ótimo final de semana. Eu espero os membros na próxima live, na última, última sexta-feira do mês de janeiro, às 20 horas. Mas eu vou estar avisando lá no grupo, com toda certeza. Vou resolver esse, esse problema do áudio na tela, porque nas próximas aulas eu pretendo escrever aquilo que eu falo para vocês entenderem melhor. Um abraço, fiquem com Deus!